Que bom, pessoal, que vocês estão aqui. É muito bom tê-lo novamente presente para que possamos aqui bater um papo cara a cara, dizer aquilo que penso e que sente. Eu vim aqui deixar um recadinho, agradecer a todos vocês aí pelos 6 meses que nós estamos levando essas lives, é no intuito de trazer o que é melhor, para que possamos todos nós estudarmos, né, e a gente questionar determinados assuntos. Essa foi a grande proposta do canal do Edneu, para no estudo da ufologia em geral. E com isso eu achei interessante a gente diversificar um pouquinho as matérias, para que possamos fazer um estudo geral em relação a isso. Eu agradeço a presença até da minha bancada, que está sempre por aqui comigo me ajudando. Agradeço a vocês aí, que a ideia do canal aqui é fazer alguma coisa para vocês e para nós também, que nós estamos também aprendendo com tudo isso. Nós entramos assim num período muito grande, onde o pessoal fala muito no tal chamado despertar, o despertar da consciência, né? Então as pessoas falam muito sobre esse grande despertar, que até o momento fica às vezes meio confuso a gente saber. A ciência, de um lado, tem a visão dela voltada a estritamente a provas materiais, né? E toda uma parte da espiritualidade volta seus esforços para tentar explicar ou trazer mensagens, talvez até de mestres, né? Mestres aí que não se sabe de onde vem, para trazer algum comunicado aqui para o planeta, para as pessoas que aqui convivem, para que possa ter um discernimento melhor em relação a esse grande despertar da humanidade. E ainda me sinto confuso diante de tantas coisas. Coisas que dizem sobre o Nibiru, coisas que dizem sobre a espiritualidade geral, a mestres ascensos que vêm aqui no nosso planeta, através de canalizações desse ou aquele elemento, para trazer determinadas mensagens, sobre esses tão chamados planeta X, planeta Chupão, Mênesis, Nibiru, enfim, sobre essas tabuinhas que foram decodificadas lá pelo Zacarias Sitten aí no começo do século. Enfim, são tantas e tantas coisas que hoje acontecem no mundo, que deixa aqui a gente a pensar, né, o que estará acontecendo diante dos nossos olhos, que nós não vemos, né, que são relativos até esses fenômenos ufológicos que aqui ou ali e em todo o planeta anda acontecendo, que nós também procuramos aqui estudar e não sabemos direito do que seja. Então é muito importante para a gente ter um canal como esse canal do Edneu, para que a gente possa colocar todas essas propostas aqui, para que cada dia a gente tentar delineando e tentando questionar determinados assuntos. Então a grande ideia nossa e a grande proposta desse novo semestre, né, que está praticamente iniciando, é a gente poder ter uma formatação melhor aqui no canal do Edneu, para que a gente possa trazer uma proposta assim, para que fique mais fácil as pessoas entenderem, né? Vamos procurar ser mais explícito, né, mais eloquentes em relação a toda a proposta que o canal está tentando propor. Então essa é a grande ideia. A proposta nossa não é chegar no momento de ter que colocar em pauta isso, ou dizer sobre a veracidade ou a inverdade em relação a tudo isso. Acho que cada um tem diversos argumentos para poder interagir na rede de informações, que é muito importante hoje, e tirar o seu parecer. Aqui a ideia nossa não é dizer se isso ou aquilo é verdadeiro ou é falso. A nossa ideia é apenas questionar determinadas matérias que comumente a gente procura colocar aqui, no sentido de haver um crescimento intelectual em tudo isso, mesmo que às vezes a gente não consegue atingir o objetivo. A gente poder sempre divergir determinados assuntos de uma forma bem sincera, para a gente poder ter um entendimento melhor, né? O estudo ufológico é um estudo complicadíssimo, né? Não é muito simples.
É uma das coisas também interessante é falar sobre a parte de astronomia, né? Que já começou a ver os primeiros indícios sobre o aparecimento desse planeta que alguns chamam de intrusos, outros chamam planeta X. Aí tem o planeta 9, tem pelos Acariacite, lá pelas tabuinhas dele, que fala sobre o 12º planeta. Então são assim diversas matérias que hoje nós estamos também tentando, à medida do possível, tentando entender tudo isso, sobre inclusive até o planeta 9, que comumente aí há alguns dias passados, algumas semanas passadas, a ciência vem demonstrado alguns indícios a respeito sobre esse planeta, que até foi relatado aqui brilhantemente pelo Adriano Paula Costa, né, aqui no nosso canal, e que a gente tem ideia também de poder diversificar e falar um pouquinho mais a respeito sobre essa parte da astronomia, porque eu creio, na minha visão, que ela é importante, porque a gente não pode ficar só preso ao aparecimento de luzes no espaço, que a gente não sabe de onde vem, né? O importante da gente também, a gente poder entender também esses fenômenos meteorológicos que geralmente acontecem na nossa atmosfera, que às vezes nos dá uma falsa ideia sobre o aparecimento de ufológico. Então essa é a grande é o grande quebra-cabeça que todos nós hoje aqui no canal a gente tem para poder tentar determinar onde começa a verdade e a inverdade de determinados argumentos que são colocados aqui na rede, principalmente postado por muitas pessoas hoje. Apesar que acredito que muitas pessoas às vezes podem estar enganadas, pelo menos colocar aquela informação que esteja sabendo. E isso, é claro, vai haver sempre a discordância de alguns, né? Isso é normal. E assim que se faz, em torno de cada um poder expor, expressar aquilo que sabe, aquilo que pensa, aquilo que sente. Então, a proposta do nosso canal daqui para frente é tentar delinear, por exemplo, essa estratégia de coisas, né? É para a gente tentar melhorar aqui a nossa performance, né? Eu agradeço a presença de todos que comumente estão aqui conosco, participando do nosso Hangout, né? E dizendo que aquelas pessoas que, caso não conheçam o canal, que sejam bem-vindos e que não custa nada acionar esse botãozinho azul que tem aí no canto inferior direito da sua telinha, e possa também acionar esse sininho, que ele é muito importante para dar uma relevância aqui no nosso canal no YouTube, que está crescendo. E isso já é o primeiro passo que o canal Bedineu se sente lisonjeado de poder saber que pessoas de um bom nível estão aí nos apoiando. Então, isso que é importante para que a gente possa sempre continuar com essa ideia que é passar informações. A nossa ideia aqui, independente de qual seja, é a gente informar, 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 a gente poder questionar algumas coisas dentro do nosso canal, para a gente poder ter um debate, né? Um debate bem alegre, bem sincero, bem democrático, dentro daquilo que é inerente a que cada um pensa. Então isso é importante. Inclusive a gente está precisando também de pessoas inteligentes, que nem algumas pessoas que fazem parte aí do chat, que possa também, se quiser, só se inscrever ou mandar um e-mail para o canal do Edineu, @gmail.com, e fale comigo, né? Que a gente bate um papo aí, quem sabe a gente possa retornar, trazer novas pessoas aqui no nosso canal. Então essa é a grande proposta que nós estamos pretendendo a começar aqui no próximo semestre. E vamos fazer o possível para que todos possam colaborar, que todos possam apoiar o canal do Edneu aqui, para que ele possa continuar. Que essa é a ideia, a gente fazer um canal muito interessante, muito bacana. Também nós aceitamos aqui as pessoas também dirigirem matéria, né? Dão ideias aí para ver determinadas matérias que seja interessante a gente colocar aqui, que a gente vai atrás, vamos tentar pesquisar. A ideia nossa aqui é fazer uma grande escola para que todos possam aprender um com o outro, né? Aqui ninguém sabe tudo aqui, não, a ideia não é essa. A ideia é a gente trazer com sinceridade, com honestidade, tudo aquilo que nós pensamos, aquilo que nós trazemos dentro da gente. Que eu acredito que esse é o grande despertar, né? A parte de você chegar num ponto de você ter o discernimento de saber o que é certo,
o que não é certo fazer, o que é honesto, o que não é honesto, né? Aquilo que você sente e não aquilo que o seu semelhante sente, né? Porque as pessoas costumam se acomodar e pegar apenas informação de um sem checar direito, ou é mais cômodo, né? Alguém pensou lá no passado, então é melhor pegar aquele argumento e passar para frente. Aqui no nosso canal, não. A nossa ideia é a gente colocar matérias em pauta e a gente estudar essa matéria dentro daquilo que é possível, né? Sem interesse nenhum. O interesse aqui é apenas de informar, a gente deixar um canal aqui aberto a todos, né? O canal aqui não é só do Edneu e das pessoas que fazem parte da bancada. O canal aqui é de todos, né? E todos, eu acho que dando as mãos aqui, cada um colaborando dentro daquilo que pode, eu acho que a gente vai poder criar aqui uma grande escola, que sempre foi a ideia. E que nem aquelas escolas que existiam no passado, né? No tempo de Sócrates e Platão, onde diversas pessoas se reuniam dentro do mesmo objetivo comum e cada um ali discutindo determinados assuntos na época. Então a nossa ideia hoje é a gente trazer isso. E o grande foco nosso é esse foco misterioso em relação à ufologia, principalmente, né, que é o grande foco. E nada impede também da gente falar sobre tecnologia, que eu acho que é importante, sobre projetos secretos que existem, falar alguma coisa sobre também a ciência que veio do tempo do nazismo, importante, falar sobre as missões espaciais também, sobre os novos projetos de sondas que estão indo aí para o espaço exterior, tentando buscar respostas, né, sobre esses novos telescópios com outras tecnologias que vêm dando novos indícios, né, para nós a respeito sobre corpos celestes, né, que até o momento não se sabia o que existiam, né. Então a ideia do canal aqui do Edneu é estar sempre aberto a tudo, não importa a matéria. Mas tudo tem que estar ligado dentro da linha do estudo ufológico, que é essa que é a grande proposta do nosso canal. Eu agradeço imensamente, sabe, a presença de todos vocês. A gente está procurando aqui, aprendendo aos pouquinhos, estamos aprendendo e estamos procurando se organizar da melhor forma possível, para que possa, pelo menos uma, duas ou três vezes, ou mais vezes por semana, sempre trazer alguma coisa de importante para cada um. Né? Ou seja, a gente traz aquela pedra que às vezes faltava no quebra-cabeça de cada um, porque aqui ninguém é dono de toda a verdade, nós apenas somos questionadores dessa possível verdade. A gente está tentando eliminar aquelas coisas que acabam atrapalhando o nosso cotidiano e o nosso estudo. Essa é a grande proposta do canal do Edneu. De qualquer forma, eu agradeço a todos vocês. Eu espero que sempre vocês aqui toda semana. A gente não vai colocar uma data bem específica, porque as datas às vezes dependem dos nossos convidados. Mas a ideia é de daqui para frente, até o final do ano, a gente trazer muita coisa interessante, né? A proposta do nosso canal é sempre informar, informar, informar. De qualquer forma, eu agradeço e eu desejo aí uma excelente semana, um excelente mês, um excelente ano, né? E que possamos estar juntos a cada dia, sempre coesos, sempre em torno de uma nova ideia, de uma nova proposta de vida. Então, um abraço a todos vocês, muito obrigado.